Fala galera do YouTube, a Chef na área. Hoje estamos aqui para mais um vídeo de Minecraft. Já vamos tirar a chuva, porque eu tenho que mostrar uma coisa importante. Se tiver chuva, vai atrapalhar muito. Galera, vou apresentar a surpresa do boneco de neve. Abóbora da cabeça dele. Pega uma tesoura, pra quem não sabe. Pega uma tesoura e corta. E olha, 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 olha. Fiz a nevinha. Deu um tapinha. Deu um cercadinho aqui, galera. Eles perguntam porque eu fiz uma casinha de terra e um iglu. Vocês estão vendo aqui, galera? É a família da nevinha. Vou nem entrar pela porta. Essa é a família. Essa é a nevinha. Esse é o irmão. Esse é o pai. Essa é a mãe. Esse é o tio. Essa é a tia. Aquele é o primo. Ele ali na frente é o primo. E tem o último e glorioso. Mas antes você tem que fazer o ritual. Antes de entrar aqui. Bam barra bam barra bam barra bam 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 barra bam barra bam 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 barra bam barra bam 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 barra bam bam bam. Casa do Deus Terra. Casa do Deus Terra não entre. Eu tenho permissão, o Deus Terra me deu permissão pra entrar. Galera, eu descobri um negócio bem legal no vídeo do que eu tava vendo aqui. Isso aqui é areia, é terra úmida. É, o Deus Terra é da gente, né? Deus Terra. O cabelinho do Deus Terra aqui. Ele é o glorioso, tem que fazer o ritual. Ah, tu, aquela sacola de biscoito não tava ali em cima da mesa, não? Não, tava bem na geladeira. Esse chumento não conseguiu achar esse, não? Vai cagar no mato. Ah, vai. Galera, o Deus Terra é rico, ele tem um montão de itens. Se você for derrotar o Ender Dragon, eu devo dar um case. É original, primeiro. Eu criei há pouco tempo. Galera, Deus Terra, o Deus mais poderoso do universo. Esse é o livro. Nossa, que livro curtinho. Quem tá pensando isso? Galera, esse é o Deus Terra e aquela é a nevinha. Tem muita coisa mais pra apresentar. A nevinha entrou ali. Como é que a nevinha entrou ali? Coitados deles. Coitados deles. Só eles dois estão amarrados. Tira! Desencorela esse bicho, desencorela esse bicho. Galera, é isso basicamente que eu tenho pra mostrar. Basicamente é só isso. Tenho mais nada pra fazer. A não ser criar a Legião da Nevia. A Legião da Nevia. Legião da Nevia. Nossa! Vamos fazer a Legião das Nevinhas. Legião das Nevinhas. Mas nenhuma leve. Nenhuma aqui é nevinha ainda. Precisa do ritual da nevinha. Ritual da nevinha é esse, galera. É bem curtinho. Pronto, esse é o ritual da nevinha. Vamos fazer com todo mundo o ritual da nevinha. O ritual da nevinha é curtão. Curtinho pra caramba. Curto pra caramba o ritual da nevinha. Curto pra caramba esse ritual, galera. Curto demais o ritual da nevinha, galera. É curto até demais esse ritual. Até pra mim é muito curto. Pronto, fiz as nevinhas. Galera, na água, neve, ela fica meio que úmida. E morre. Então não deixe nevinha na chuva.
ou ela morrerá. E não deixe ela cair na plantação, na água da plantação, senão ela morrerá. Galera, Deus é o famoso. Vamos pegar uma enxada. Diamante, por quê? Porque Deus Terra é rico, ele deu pra gente. Deus Terra, galera, é a única palavra que eu tenho pra dizer pra vocês. Deus Terra é a única palavra. Deus Terra é a única palavra que eu posso dizer. Plantação de trigo. Muito boa! A plantação de trigo mó boa aqui do Deus Terra, galera. Galera, tem uma plantação de uma coisa, galera. Que vocês vão me zoar muito nos comentários aí. Se eu dizer. Eu vou dizer, só vou procurar aqui o que eu tô precisando pra mostrar de verdade. Galera, ele tem uma plantação de... Batata é bom, batata é bom, batata, batata é bom. Batata é bom, batata é bom. Tem uma batata. Fazer metade da plantação de casa. Eu vou botar cenoura também. Cenourita, cenourita. Ela é a senhorita. Cenourita, cenourita. Eu só vou mostrar isso mesmo. Espero que vocês tenham gostado. Vai lá no canal da Mooncase que tem Skyblock. Ela fez o Deus Terra com o JV. E fez a nevinha. Tem outra nevinha aqui que tá presa no cercadinho com os animais. Até o próximo vídeo. Compartilhe com seus amigos. Compartilhe com seus amigos. Deixe seu like. Se inscreva aí no canal. Até o próximo vídeo. Tchau. Tchauzinho.